Pandinhos, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Sugar Rush, que é a corrida dos doces. E, gente, meu Deus, deu um lag aqui. Que, meu Deus do céu, mas deve ser por causa dos carrinhos ali que vão reiniciar agora. E, no caso, já reiniciaram. Então, bora lá, gente. Eu vou pegar aqui o carro da Vanellope. E tem vários inscritos aqui comigo. Então, um salve pra todo mundo, gente. E esse jogo... Ai, meu Deus. Esse jogo é muito legal, gente. É muito legal mesmo. Vocês vão amar se vocês jogarem aqui. Bom, ele é uma corrida aqui no mundo dos doces, né? Igual do filme, na verdade. Então, gente, é isso. Só que ele é muito bugado. Os carrinhos, ele é muito bugado. Mas acho que esse é o legal. Então, pessoal, já deixa... Meu Deus do céu, gente. Meu Deus, o carrinho tá indo de ponta cabeça. Olha aqui, estamos aqui no mundo dos doces, dos chicletes. Tem que ter cuidado que tem umas partes que começam a cair uns chicletes aqui na nossa cabeça, gente. Ai, que delícia. Então, vamos lá. Olha, eu peguei o carro da Vanellope, do filme lá do... Eu nem sei, é Detona Ralph, eu acho, né? É, isso aí, gente. Vamos lá, então. Passamos aqui, boa... Ai, meu Deus do céu, cuidado, gente. Cuidado, tem que ter muito cuidado aqui. Porque às vezes ele dá uns bugs. Eu acho que ele dá esses bugs de propósito, gente. Em referência ao filme, sei lá. Tem uma menininha indo de a pé aqui, gente, tadinha. O link do jogo vai ter na descrição. Então, bora lá, gente. Nossa, essa parte aqui do bolo é muito difícil, gente. É muito difícil. É muito difícil mesmo. Tem que ir com cautela. Tem que ir com cautela. Senão tem perigo até de você cair lá embaixo, hein? Eu indo super rápida, né? Falando pra vocês ir com cautela, mas indo rápida. Ó, principalmente nessa parte que tem uma rampinha, tem que ter cuidado. Ó, vamos bem devagarinho aqui, ó. Beleza. Ai, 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 gente, é bem difícil. Nossa, gente, eu amei esse jogo, sério. Eu conheci pelo Jankov que a gente tava jogando. Aí é isso. Tem uma pessoa que já passou de mim. Como assim, gente? Ele vai ganhar. Tá, beleza. Gente, passou um carro aqui, foi voando. Não deu tempo nem de eu respirar, galera. Ai, meu Deus. Esse aqui é o ruim, ele dá uns bug aqui. Ele dá umas deslizadas, umas derrapadas aqui. Que, olha, pelo celular isso aqui deve ser muito difícil de jogar. Pelo PC já é difícil. Tá, vamos passar aqui no túnel. Meu Deus, eu sinto que eu tô meio errada aqui nesse túnel. Meu Deus do céu, gente. Ó, aqui é uma plataforma invisível. E a gente tem que cuidar que nessa partezinha aqui não tem proteção do lado, gente. Então, vamos bem de... Ai, meu Deus do céu, Natasha do céu. Tá. Olha essa parte que legal, gente. Ai, meu Deus. Vai devagar, Natasha. Ai, gente, eu não tô andando. Ai, meu Deus. Não consegue, né? Força, carinho. Força. Tá calibrando esse carinho. Ai, gente, vamos lá. Estamos aqui no mundo dos doces. Olha, gente, esse mapa é muito bonito. Sério, vamos lá. Eu acho que eu não vou ganhar a corrida, porque é aquele carro que passou disparado, né? Aqui a gente tem que vir por esse caminho, gente. Ele passou muito disparado. Eu acho que ele deve ser viciado nesse jogo. Mas ele pode ter caído também, gente. Então, não sei. Vamos lá. Ai, gente, será que eu consigo vencer? Não sei. Tá, vamos ter cuidado aqui. Essa partezinha de boa. De boa, se meu carro não derrapar, né? Eu espero que ele não derrape, gente. É ruim só quando o carro derrapa. Na verdade, eu acho que se a gente não ficar parando tanto, é melhor. Porque daí ele não dá tanto derrape. Tá, aqui já tá mais seguro. E chegamos aqui na parte dos doces, gente. Não que não seja o resto doce, mas essa parte aqui é muito boa. Tem sorvete, tem bolo, gente. Ai, deu até fome aqui. Eu sonho em comer esses pirulitos aqui, gente. Esses pirulitos de bengala. Deve ser bom, né? Vamos lá, vamos passar na rosquinha, gente. No donut, na verdade. Vamos lá passar no donut. Ai, gente, olha esse mundo. Nossa, eu queria viver num mundo assim, né? De doces. Ai, galera, eu nem vi os inscritos onde é que eles ficaram. Tomara que eles estejam conseguindo passar. Só que no início aqui é muito difícil controlar os carrinhos. Tipo, mas depois se vocês forem jogar, vocês conseguem. Mas no início é super difícil. Tá, vamos lá. Aqui essa parte eu acho bem tranquila, se não tivesse as coisas na pista, pra tentar nos atrapalhar. Tá, gente, agora a gente vai pra parte do sorvete, que é a montanha do sorvete, é lá, gente, vamos pra lá, então.
Ai, meu Deus, tomara que eu ganhe, pessoal. Ai, meu Deus. Misericórdia. Tá. Misericórdia. Tá. Gente, se acontecer isso com o seu carrinho, você clica em flip, ó. Que daí ele já levanta. Ai, chegamos no mundo sorvete, gente. Ai, sorvete é muito bom. Esse mapa aqui vai dar um pouco de fome, né? Porque ele tem muito doce. Tá, o caminho tá fechado aqui, então vamos ter que ir por aqui, galera. Será que aquele carinha já ganhou? Será que eu tô na frente? Eu não sei, gente. São tantas perguntas, porque eu não vi mais ele. E aqui já é o final. Oh, gente, será que eu tô na frente? Oh, gente, gente! Que sotaque é esse, Natasha? Ai, meu Deus do céu. Misericórdia. Essa parte é muito chatinha, gente. É muito chatinha mesmo. Porque daí você fica, tipo, com medo de ter alguém te passando, sabe? Tá, vamos lá. Aqui, tá. Ah, ele ganhou o Sebas Gamer, gente. Eu nem sei se ele é inscrito, mas ele ganhou. Nossa, gente, faltou um pouquinho. Aqui já era o final, gente. Eu tô triste. Aqui já era o final, não. Ai, ai, gente. Cheguei aqui, ó. Aqui, cheguei, galera. Olha os inscritos me esperando aqui. Pelo menos eu cheguei em segundo, né, galera? E, gente, um beijo aqui pra todo mundo que tá no server aqui comigo. Um beijão. Então, vamos esperar aqui a próxima corrida. Bora lá, gente. Começou a corrida. Ai, meu Deus, inscritos, por favor. Eles não estão deixando eu ir. Gente, não tá indo. Não tá indo, por favor, gente. Deixa eu ir. Não, inscritas. Gente, agora... Calma. Se eu dar flip... Gente, por favor... Não, gente. Pera, eu vou em outro carrinho, gente. Ai, meu Deus. Ai, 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 ai. Eu vou nesse rosa aqui, gente. Vamos, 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 vamos. Aí, boa, gente. Ai, meu Deus. Eu não acredito que eu caí aqui na plateia. Gente, já perdi aqui, eu acho, né? Porque todo mundo saiu desesperado. Ai, gente, não acredito, eu vou perder. Meu Deus, tem um carrinho, meu Deus. Gente do céu. Aqui vamos ter cuidado, ó. Que aqui cai o carrinho. Boa, gente. Tomara que a gente tenha sorte com esse carrinho aqui, que eu nem sei de quem é, na verdade. Mas bora lá, galera. Ai, meu Deus. Ai, eu vou perder, gente. Mas vamos lá tentar chegar em algum lugar, né? Vamos lá. Quem será que vai ganhar? Tomara que não seja o mesmo carinha, né, gente? Se for, ele é muito, muito corredor aqui, né? Mas dessa vez não vale, porque eu fiquei empacada. Gente, a pior parte do percurso aqui, eu acho que é a do bolo. Mas é a do bolo. Agora, na primeira partida, eu passei rápido, porque, sei lá, não sei. Tava tudo dando bom pra mim, mas... Nossa, na primeira vez que eu fui nesse bolo aqui, gente, foi horrível. Que eu não passava, vocês não têm ideia? Ah, ó, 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 aqui, ó, já começou os bugs. Os bugs. Vamos lá, gente. Vamos lá, aqui, aqui. Ai, essa partezinha aqui, gente, é chata. Meu Deus do céu, capoto de ponta cabeça. É a corrida dos bugs. Misericórdia. Tá, vamos lá aqui. Gente, essa é a corrida mais bugada que existe. É a corrida dos bugs. Dos bugs. Nossa, tem que ter cuidado que ali a gente pode cair lá embaixo. Esses dias eu caí lá embaixo, gente, vocês não têm ideia. Foi bem triste. Aqui, vamos ir devagarinho nessas partezinhas aqui, ó. Que tem uns morrinhos. Meu Deus do céu, Natasha, não cai. Uma hora depois. Nossa, já terminamos o bolo, né, gente? Pelo menos isso. Agora vamos lá pra outra parte. Que é a parte mais de boinhas, né? Tá, eu sinto que já deve ter alguém lá na frente, né? Não tô enxergando, mas deve ter sim. Porque eu demorei muito, gente. Ai, meu Deus. Ih, Natasha do céu. Meu Deus do céu. Eu tava olhando lá pra baixo e acabei me desconcentrando. Mas tudo bem, vamos lá, gente. Ai, ai, ai. Será que tem alguém? Eu não tô enxergando ninguém pra baixo ali, ó. Nem lá na parte dos doces. Será que eu tô em primeiro? Ou será que eu estou me iludindo? Eu sinto que eu estou me iludindo, né, gente? Mas tudo bem. Lá vem o Marcos. Vamos lá, hashtag vai Natasha. Hashtag vai Natasha aí nos comentários. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu, eu jurei que eu ia cair ali. Ok, eu fui de ré, gente, eu fui de ré. Eu tô vendo uma pessoa escalar lá no morro, gente. Tá, tem que ter muito cuidado aqui, gente, senão vocês perdem os carrinhos de vocês. Tá, vamos aqui, essa parte eu acho mais de boa.
Porque a gente não desliza tanto assim que nem nas outras. Então, acho bem de boa aqui. Vamos lá. A pista é bem lisinha, né? Será que tem alguém aqui, gente? Eu não sei. Eu tô curiosa pra saber se eu tô em primeiro, se eu não tô em primeiro, gente. Ai, ai, vamos lá, galera. Tum, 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 tum. Corre, Tanasha. O meu carrinho tá escrito número 2. Significa que eu vou chegar em segundo de novo. Nossa, isso é muito triste, gente, mas tudo bem. Chegamos na parte dos doces de novo. E aí, vamos lá. Aqui, corre, Tanasha. Corre. Tá, ai meu Deus, gente. Eu tô cuidando pros lados pra ver se não tem ninguém. Ai, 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 gente. Ai, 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 eu tô com medo. Será que eu vou ganhar? Ai, gente, se eu ganhar, vocês vão ter que deixar muito like. Não, se eu ganhar, vocês vão ter que compartilhar esse vídeo pra 3 amigos. Mas se quiser compartilhar do mesmo jeito, pode, né? Mas se eu ganhar, vocês têm que compartilhar, gente, ó, juramento aqui, ó. Então, vamos lá. Tá aqui... Seria massa se a gente subisse o sorvete, né? Ou não, né? Porque ia ter um bug também. Tá, eu não vi nenhum... Eu não passei por ninguém, gente. Será que eu tô na frente? Ou será que já tem gente na minha frente? Ai, não sei. Que aquele carinha, ele é muito pró e ele já tava bem lá na frente. Um montão de gente saiu na minha frente, na verdade. Tá, vamos aqui para as partes da caverna. Gente, essa é a última parte, é a última partezinha. Tá, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui, de boa. Tá, tomara que não tenha ninguém ali. Eu acho que não tem ninguém aqui, gente. Ai, ai, ai. Tanasha, levanta. Levanta, princesa, senão a coroa cai. Tá, aqui vamos ir de boa, vamos ir devagarinho. Porque aqui é bem deslizante, ó. Porque eu acho que tem... Passaram, sei lá, algum doce aqui. Tá, beleza. Gente, vamos com calma que a gente consegue. Vamos com muita calma que a gente consegue. Eu sinto que eu vi uma pessoa ali atrás, gente. Eu não sei se eu tô vendo coisas. Aí, gente, eu vou ganhar, eu vou ganhar, eu vou ganhar. Vai, Natasha, você consegue, Tanashinha. Vai, Natasha, vai, Natasha. E ganhei! Ganhamos, pessoal! E o nosso acordo é de compartilhar o vídeo para 3 amigos! E aí, gente, os inscritos me esperaram aqui na largada. Eu acho que eles desistiram de ir porque os carrinhos bugaram tudo. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Me sigam no meu Instagram, @natashapandaoficial, que eu posto várias coisas legais lá. Um salve e um beijo para todos os inscritos aqui que vieram na corrida. É isso e até o próximo vídeo. Tchau! Do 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 do